presa por aí. Onde é que está? Cadê sua fração? Até quando esperar? E cadê a esmola que nós vamos sempre receber? Que aquele tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Com tanta riqueza por aí, onde é que está? Cadê sua fração? Até quando esperar? A pra me ajoelhar, esperando a ajuda de Deus. Até quando esperar? A pra me ajoelhar, esperando a ajuda de Deus. Pedir trocados, engraxa seus sapatos. Posso vigiar teu carro, te pedir trocados, engraxa seus sapatos.